Os testes de HIV, sífilis, hepatite B e C são oferecidos em mais de 50 unidades de saúde municipais de Goiânia, incluindo as emergências. A Gabriela, que é enfermeira, fez a coleta de sangue. Profissionais da saúde têm contato com os pacientes, então às vezes a gente tem contato com esses fluidos, com secreção contaminada, é importante mesmo realizar o teste. A testagem, que está disponível para toda a população, é intensificada agora no Dezembro Vermelho, mês que marca a luta mundial contra AIDS, HIV e outras doenças sexualmente transmissíveis. Por isso, uma testagem rápida em grande escala é realizada em todas as regiões de Goiânia. Marília é gerente de vigilância de doenças e agravos da SMS da capital. Conta que os agentes de saúde vão ajudar a informar sobre a programação semanal nos bairros. No caso da descoberta de alguma contaminação, o paciente é encaminhado para tratamento. Terá o atendimento com o infectologista e também esse paciente será acompanhado, feito outros tipos de exames mais específicos, como carga viral, e ele também terá ofertado a sua medicação de forma 100% gratuita. Segundo a SMS da capital, 131 pessoas foram diagnosticadas com AIDS em 2020. Em 2011, eram 365, o que significa o menor número da última década. Para HIV, foram 446 casos. A última vez que o dado tinha sido menor foi em 2014. A prevenção é o melhor caminho, mas o HIV não é mais uma sentença de morte. Até mulheres podem ter filhos sem que eles nasçam contaminados. Até antes do dia 30 de novembro, esse indivíduo, essa pessoa, ela tomava 2 comprimidos ao dia e agora a Anvisa regulamentou para que apenas 1 comprimido seja ofertado. Então é uma notícia que chegou para nós agora também, que a secretaria está aguardando mais dados do Ministério da Saúde para já ofertar mais essa facilidade para a população. Essa mesma campanha acontece em Aparecida. Se você tem interesse em fazer o teste, procure uma unidade básica de saúde no município de Aparecida de Goiânia. Todas elas é porta aberta, ou seja, você não precisa marcar para realizar os testes. Senador Canedo também está oferecendo a testagem rápida. O resultado sai no máximo em 20 minutos. Está sendo realizado testagem rápida em todas as 23 unidades básicas de saúde. Teste é simples, rápido, sigiloso e seguro. Quanto antes o diagnóstico, maior a chance de uma vida sem interferência das doenças. Por isso, a importância da prevenção. O correto é a população já se prevenir, né? Tá realizando esse teste para fazer um acompanhamento. Quanto mais cedo descobrir alguma alteração, é mais importante para fazer o acompanhamento certinho, medicação.